Fala galerinha do meu canal, aqui quem fala com vocês é a Marcia Andrade do canal Loia de Tsunami 2000. Gente, o vídeo de hoje, eu nem ia fazer filmagem, né? Mas o vídeo de hoje pra vocês é continuando a capinação, tá gente? Tô aproveitando porque não tem chuva, não teve chuva forte, né? Deixa eu contar uns pinguinhos ontem e hoje, mas não choveu, choveu, então a terra tá um pouco até seca, tá bom? Tá um pouco seca. E aí eu vou aproveitar e vou capinar do lado de lá. Porque aqui eu capinei, mas não deu pra filmar pra vocês. Porque eu nem ia fazer vídeo. Mas aí como eu tô animada, dá só uma licença aí. Vou limpar atrás também. Então é isso, vou posicionar a câmera. Daqui a pouco eu volto com vocês.
it's worth a try. At least it was worth a try. At least it was worth a try. Um pouco do trabalho finalizado, porque um pouco lá ainda tem um pouco de mato de lá primeiro, e ali, só que ali, igual vocês viram, o sapo entrou ali. Aí eu vou deixar para um outro horário que eu tiver com algum pau assim, para poder ficar, né, mexendo, porque senão vai acabar machucando ele. Deu sorte que aqui eu não machuquei, e aí que tá o perigo. Onde tem cobra, costuma o sapo, onde o sapo tá, costuma ter cobra, que eles vão atrás delas. Também porque gosta de mato, né? Bicho selvagem. Ali eu não vou mexer. Eu não vou mexer porque tem nem necessidade. Eu tirei o grosso. Se algum dia eu resolver vir terminar tudo, aí eu volto com vocês. Vou finalizar o vídeo. Olha que eu já tomei banho, viu, gente? Ó, como é que eu tô suada. Aqui, né? Tô mostrando aqui. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, comente e compartilhe. E se vocês ainda não são inscritos no meu canal, se inscreva. Até mais, se Deus quiser. Se demorar sair outro vídeo, eu finalizando os matos ali, e lá atrás, é porque... Às vezes eu vou esperar vir outra chuva, né? Que não tem necessidade, não. Mas é isso. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And I we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...